Olá, pessoal! Sejam bem-vindos à edição Buscas Secretas do Imaginext Jurassic World. A equipe escondeu 5 câmeras neste episódio. Elas se parecem com esta aqui. Vejam quantas vocês conseguem encontrar. Prontos? Vamos lá! Lá está uma! Viram? Certo! Bye! Yeah! Oh! Ah! Ahá! Vocês viram? Bem ali! Viram agora? Bom trabalho! Ahá! Hã? Hey! Dêem uma olhada. Bem ali. Vamos continuar. Uou! All right. Aqui. Ok, agora só falta uma. All right. Hey, gotcha. Bye. A última! Viram? Muito bom! Obrigado por jogar!